Por volta das 10 horas da manhã desta terça-feira, a fachada de uma loja de materiais de construção, localizada na avenida Luiz Tarquinho, próximo ao G Barbosa, desabou, atingindo o veículo de um cliente que estava no interior da loja. Marcos, que passava pelo local no momento, conta o ocorrido. De repente, buf, desabou, só viu um barulho, a zoada, os pessoal veio correndo ver. Foi de repente, aconteceu tudo de repente. O proprietário do veículo conta que estava saindo da loja no momento do desabamento. Eu estava comprando cimento e ia saindo na porta para o lado de fora. E aí eu vi cair tudo, desarmou tudo assim ao mesmo tempo, tudo de uma vez só. E tinha outro carro aqui, mas o outro carro não machucou, só pegou no meu. Perto dessa porta aí. Perto dessa porta? Acredite, eu, graças a Deus que foi só o carro. Eu acho que foi um acidente. Um acidente, foi nada demais, não. Só não dei sorte. Os agentes da CETOP chegaram ao local, mas não foram necessárias as intervenções no trânsito.